ao Rio de Janeiro, são 12 horas e 36 minutos, horário local. Permaneçam sentados com seu cinto de segurança selado até que a aeronave esteja completamente estacionada e os avisos de atarcinto se apaguem. Passageiros que façam conexão neste aeroporto ou que se destinam a essa cidade devem desembarcar, apresentando-se ao nosso colaborador de aeroporto que estará à sua disposição. Lembre-se dos pertences trazidos a bordo. A partir deste momento, está permitido o uso dos aparelhos multifuncionais. Desejamos revê-los em breve em outros voos da Gol. Agradecemos a sua escolha. Desejamos a todos uma ótima tarde. Ladies and gentlemen, welcome to Rio de Janeiro. It's 36 minutes past midday local time. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to complete stop. The time has been turned off. Passengers connecting our host destination is the Big City. Should the plane at this airport and if necessary, contact your ground staff for assistance. Please check if you have collected all your personal belongings. From now on, the use of multifunctional devices is allowed. Hoping to soon all flight, we are thankful for joining and wish you a nice day. Permaneçam sentados até a parada total da aeronave.